tô aqui perto do trabalho que eu faço há bastante tempo, sempre com uma dinâmica, o mesmo... Gosto de falar mais de procedimento dele, porque é um trabalho que se adequa a cada espaço onde ele tá. Isso aqui que vocês estão vendo, por exemplo, é um pedaço de um trabalho que eu comecei a montar há 2 anos atrás. Daí o trabalho inferino rolou e tal, ele ficou dentro dessa mala, que era uma mala que eu costumava viajar bastante com ela. O trabalho que eu faço basicamente com tecido, né? E uma coisa que me ligava, a geometria, principalmente a pesquisa de alguns artistas brasileiros aqui. Eu geralmente não gosto de falar muito o nome deles, mas tem que falar, né? Tem que falar do Itzi Simba, tem que falar da Lygia Clark, porque, bom, primeiro que eles são geniais também, então... E tinha essa coisa a ver, uma geometria não só brasileira, mas minha, né? Do Adriano, morando no Brasil, país, sei lá, antigeométrico, né? Talvez, podemos dizer assim. Eu comecei a olhar as coisas que tinham perto de mim, em casa. Eu tinha essa coisa de chegar na casa de cada pessoa, já chegar de amigo e tal, não sei o quê, e eu falei, puta, meu, dá essa toalha de banho pra mim, vocês precisam falar isso porque uma toalha de banho e tal. Eu fico muito maluco com essas coisas, né? Essas coisas que eu ia juntando de um lado, do outro, eu comecei simplesmente a posicioná-las no chão, né? E aquilo começou a me dar uma, sei lá, começou a ficar meio elétrico na minha cabeça, entendeu? Esse azul claro, ele tem que ficar perto desse pano de chão recortado no formato meio ameboide. Pra mim isso tem uma... eu sou completamente maluco por isso. Eu me lembro que quando eu comecei a montar essa história, eu nem se dava horas com isso. Eu morava com um amigo e achava que estava ficando meio maluco. Ele ficava organizando cada coisinha ali. Lembro quando eu ficava montando a primeira vez, dessa coisa de você posicionar objetos geométricos no chão. Isso liga pra caramba, obviamente, também a escultura minimalista, o que eles retiram completamente, qualquer ingrediente, qualquer emoção daquilo ali, né? Qualquer violência daquilo ali, é frio mesmo. Comecei a pensar que eu tenho um procedimento parecido aqui, mas assim, mesmo que eu não quisesse as histórias todas desses materiais, de onde eles vieram, de como eles vieram, eles chegam junto. Às vezes quando eu faço algum trabalho de parede, eu tiro do chão e boto pra cá. É sempre um assombro. Algumas vezes funciona, outras não. Mas é muito interessante, porque eles foram feitos lá ali mesmo. E um dá sequência no outro e tal, e tem essa coisa de... Sabe? Nesse tempo, em casa, quarentena, essas coisas, eu tenho feito muito desenho. Eu tenho gostado muito de fazer desenho. De novo. E eles têm uma coisa parecida com o trabalho de chão também. Que é como você lidar com esse espaço restrito ali. Então, eu tenho uma coisa que eu costumo não escolher muito bem papel, você sabe? Esse que serve para isso, essa tinta que serve para isso. Então, eu acho que mais do que nunca, você colocar a diversidade no negócio.